Entramos, é o nome do cara é Hyter. O galera, ele foi pro PSG de novo, meu. Só cai com galera que vai com o PSG. Ótimo, galera. Olha aí, Keylor Navas tá ótimo. Tem um time muito forte aí. Ó, galera, meu, galera, os caras fazem umas formações. Meu, olha isso. Eles não colocam nem Mbappé. Meu, olha isso. Lucas Moura. Ele não coloca Rabiot. No... Na Arena Metrópole, meu. Tipo, entender que esses caras montam um time sem tática nenhuma tal. Não, não dá pra entender. Igual o time do Real Madrid chegando aqui com o Gareth Bale ganhou. A conexão tá ruim. Bale foi levando, fez o cruzamento. Toque de cabeça, Aroa! Na verdade, é bom pra mim. Meu, o cara não faz tática. Meu, como o cara joga PES 8 e não muda a tática do time? Recebeu um lançamento, o Nacho tá em cima, Neymar ganhou, vai levando, olha o cruzamento. Saiu bem na zaga, galera. E agora parece que a galera só joga com o PSG, né? A galera só joga, cara. Tentou subir o Meunier. A galera, o Meunier não, né? Olha isso, galera. Tem que tomar cuidado nisso. Saiu mal, o toque ali é pro Cavani, gol do PSG. Galera, eu não sei quem foi o otário que saiu. Porra, meu, também o cara tá lagado pra caralho, hein? E galera, o cara não controla os jogadores, né? Ó o Cristiano, invadiu, ganhou, foi levando, ó o Cristiano vai fazer o gol, Aroa! Galera, o cara não tem... Não tem tática tal. Galera, o Marquinhos já levou ainda. Vem o lagado dele, Cavani. Cavani tentou o toque com o Neymar, dando o Carvajal. Nacho, Isco. Ó o Isco, galera, que passe pro Cristiano Ronaldo. Cristiano ganhou do Marquinhos. Ó o Cristiano, lagou. Cristiano era lá, galera, lagou na hora que eu ia chutar. Que merda. Ó o Di Maria, galera, pra cima do Sérgio Ramos. Di Maria cortou primeiro, invadiu, fez o toque pro Cavani. Gol do PSG, galera. Marcelo ganha, Toni Kroos, tentou Toni Kroos, Lucas Moura, Di Maria, foi pra cima de Maria, focou no Cavani, Cavani pro Di Maria, ó o Cavani, Keylor Navas pra fazer a defesa. Vamos lá, Cristiano, vamos ver se joga. Lucas Moura, tentou. Vou lembrar. Daniel Carvajal, Daniel Carvajal tentou toque, batendo pra Danilo. A bolsa bateu pra esse jogo, Neymar. Teve toque, galera, tá muito ladado, só preciso jogar. Ó, o Neymar vem trazendo. Nato, Nato, lindo, chegou bem. Ó, o Isco, galera. Coloca pra ele, tomou. Lá vem o Ronaldo, que tentou. Fez o toque pro Cristiano, galera. Agora eu quero ver. Cristiano Ronaldo, vai levando o Cristiano Ronaldo, passa com enorme facilidade. Cristiano! Vem o Neymar, fez o cruzamento, toque de cabeça, tentou o toque, Isco. Ó o Isco, bela bola pro Bale. Cristiano tá por ali, Bale, é só fazer, Cristiano Ronaldo, só faz. Galera, o Marcelo chegou lá pra consertar. E aí, galera, eu vou fazer uma alteração tática, vai sair o Luka Modric pra entrada do Karim Benzema, galera. Vez do Isco. Isso, do segundo. Vamos tentar Benzema aí no lugar do Modric. Modric que vem claramente caindo aí de qualidade. Não é incrível, galera? Eu mando comando, o cara marca ali, mas... Vai fazer o Miro, domina. Ó, galera, o Pérez falou pra chamar o Marquinhos e o Lembrato. Muito bem ali o grande Casemiro. Casemiro agora perdeu, foi Marquinhos. Pode deixar chutar, não tem perigo não. Marquinhos! Vamos, galera, que o PSG tá sem zagueiro. Karim Benzema, fazendo muito bem o pivô. Toni Kroos. Fazendo Toni Kroos. Não tem, só o Toni Kroos. Então ele vai bem, vacilou. Lucas Moura bateu pro gol. Pra fazer. Fez o giro, bola no Isco. Isco pro Bale, galera. Olha a chance do Real Madrid. Olha o Bale. Vem trazendo o Bale. Fez o toque pro meia, pro Cristiano. Gol do Real Madrid. Gol do Real Madrid, Cristiano. Melhor centroavante do mundo. Na jogadaça lá. Do Bale com o cruzamento do Bale. Ah.
Tinha oportunidade de empatar. Lucas Moura, não tudo bem da puta. Mas aí, galera, continua agora. Casemiro, pra que o Madrid no jogo? Carinho de Matheus e Costa pro Cristiano. Cristiano veio pra cima, acabou com o Ronaldo. Entendi, Maria. Nasce. Isco. Casemiro. Tocou no Isco. Ganhou o Isco. Olha, chute. É claro, é Isco. Tocou Karim Benzema. E o Real Madrid empatou o jogo. Gol do Real Madrid, galera. Ele entrou pra resolver a parada. Karim Benzema empata o jogo pro time madrileño. Olha o Di Maria. Di Maria tocando, Kylian Mbappé, Marcelo não chega. Ótima partida do Marcelo, Toni Kroos, agora eu quero ver segurar. Agora eu quero ver segurar. Isso centralizando, Toni Kroos demorou pra tocar, galera. Se Toni Kroos toca um pouquinho mais rápido, era gol na certa. Kylian Mbappé tentou o toque. Quem chega pra ali é Sérgio Ramos. Marcelo tocou no Karim Benzema, galera. Agora eu quero ver segurar. Ó, Benzema, Benzema. Centralizou, bateu, Areola. Vai, Benzema. Faz, Benzema. Tira, Areola. Voltou, Benzema, galera. Que chance que tem o Real Madrid. Ó, o Dani Alves. Vamos, Cristiano Ronaldo. Na cara pro Bale. Chegou a zaga, voltou, Bale ganhou. Fez a jogada do Bale. Tá. E a bola recuada lá pro Areola. Que fez a inversão ruim, galera. Ó o Bale, trouxe. Fez o toque pro Benzema. Pegou a Areola. PSG. Mbappé pra cima do Marcelo. Mbappé. Tida perfeita do Toni Kroos. Agora o cara vem segurar. É o Bale, é o Bale. Bale chegou. Fez a finta. Tocou mal o Gareth Bale. Tem que o time do PSG. Marcelo de novo. Jogando muito Marcelo. Toni Kroos. Abriu pro Cristiano, não. Vem Benzema, centraliza, Cristiano, centraliza. Benzema fez a jogada, tocou, Cristiano foi levando, cruzou. Faz Bale! Faz Bale! Gol do Real Madrid, galera. O Real Madrid vira os 88 minutos do jogo. E o Bale de novo, tocou no Benzema. Lá vem o Real Madrid. Marco Verratti chegou. Vem o time do PSG. E é falta de Karim Benzema. Vou até pausar, galera, só pra atrapalhar. O time do Real Madrid. Saiu com velocidade. Pra frente mesmo, toca no Maracanã. O PSG, Mbappé tentou a jogada, adiantou muito a bola sai. E a lateral pro time do Real Madrid. Marcelo, Toni Kroos, acabou, galera. Uma virada épica do time do Real Madrid. Aos 63, 69 e 88 minutos de jogo. Espero que vocês tenham gostado, galera. Valeu, falou.